Olá, meu querido irmão, minha querida irmã, aqui é o pastor Antônio Júnior e eu estou muito feliz por estar aqui novamente nesta grande corrente de fé que tem se espalhado por todo o Brasil e também fora do Brasil. Irmãos, quantos testemunhos abençoados! Eu costumo ler os comentários que vocês deixam e eu fico tão feliz de ver o que Deus tem feito no nosso meio. Quantos milagres, quantas transformações! E tudo isso porque aqui eu não falo de religião, eu falo apenas do Evangelho, da Palavra de Deus, que é viva e eficaz. Esses dias eu li um comentário que me emocionou muito. Uma mulher disse que o seu marido sempre ficava brigando com ela, reclamando porque ela estava ouvindo as minhas orações de manhã e à noite. E eu achei interessante porque eu sei que isso acontece muitas vezes. As pessoas que não acompanham as orações, elas pensam que aqui eu vou fazer uma lavagem cerebral, eu vou querer que elas venham para minha igreja. Eu sei como que as pessoas pensam, mas aquele homem não imaginava que Deus tinha um propósito para ele. E um dia, a sua esposa deixou o celular de lado e ela foi tomar banho. E foi então que o marido chegou ali perto do celular e eu estava falando exatamente sobre pessoas que estavam passando por problemas no trabalho. E ele então começou a ouvir aquela mensagem e aquilo tocou profundamente o seu coração. Foi então que assim que a sua esposa voltou, ela o encontrou ouvindo a oração. Irmãos, olha que bênção, olha o que o Espírito Santo faz. E a partir daquele dia, ela disse que ele não parou mais. Irmãos, a Bíblia diz uma coisa muito interessante. Ela diz que não é por força e nem por violência, mas é pelo Espírito Santo de Deus. Eu sei que você tem o sonho de ver a sua família servindo ao Senhor. Você deseja que o seu esposo, a sua esposa, os filhos comecem a buscar a Deus. E uma das maneiras que você pode contribuir para que isso aconteça é enviando essas orações por WhatsApp. Quando você clica em compartilhar e envia nos grupos de WhatsApp, mesmo para pessoas que você não conversa muito, não tem muito vínculo. Esta palavra que eu trago aqui não é minha, é do próprio Senhor Jesus. E quando você lança essa semente, ela vai dar frutos aonde existe um terreno preparado, um coração que está aberto para receber a mensagem. E a Bíblia diz que a fé vem por ouvir a mensagem de Cristo. Amém? E é por isso que Deus tem feito grandes coisas e eu tenho certeza que na sua vida não será diferente. Você não é pior do que eu, você não é melhor do que ninguém. Você é exatamente igual a todos que estão aqui me ouvindo diariamente. E por isso eu peço a você, não quebre essa corrente de oração, amém? Não se esqueça, você que é novo por aqui, você é muito bem-vindo e eu peço que você clique no botão inscrever-se e ative também o sininho da notificação para você receber em primeira mão os vídeos que eu colocar, tá ok? Então vamos lá, irmãos. Eu estava pensando aqui numa coisa. Quantas vezes nós ouvimos notícias negativas ao longo do dia, não é verdade? Nós entramos nesse site de notícias e vemos a crise mundial, rumores de guerras, ouvimos falar de violência, de promiscuidade, pessoas que estão se deixando levar pelo pecado, pelas coisas deste mundo. Quando não é uma notícia ruim, é uma notícia fútil, uma notícia sobre celebridades, pessoas que fazem tudo o que o diabo deseja e mesmo assim parece que para elas nada dá errado. Mas aí a gente olha para a nossa vida, nós que estamos servindo a Deus, nós que estamos buscando ao Senhor, muitas vezes passamos por tantas provações que a gente começa a se questionar. Será que está valendo a pena servir a Deus? Será que realmente eu estou fazendo as coisas certas? Porque não é possível, tudo começa a dar errado comigo. Mas irmãos, eu vou te falar aqui hoje que a única diferença entre nós e as pessoas lá fora, as pessoas do mundo, é que nós temos uma segurança. Nós temos algo que não nos deixa ficar prostrados, que é a presença do Senhor. Quantas vezes nós sofremos por falta de dinheiro, problemas no relacionamento, a insegurança, o medo toma conta do nosso coração, mas nós estamos aqui, firmes e fortes, ouvindo a palavra de Deus, orando, sempre acreditando em dias melhores, sempre acreditando nas promessas do Senhor. E é isso que faz a diferença, irmãos, porque quando nós confiamos em Deus de todo o coração, Ele faz com que as promessas se cumpram e tudo no tempo certo vai cooperando para o nosso bem. Amém? E eu quero ler com você o que está escrito no Salmo 92, o versículo 12 ao 15, que traz uma promessa para aqueles que confiam no Senhor. Olha o que está escrito. Os justos florescerão como a palmeira, crescerão como o cedro do Líbano, plantados na casa do Senhor,
florescerão nos átrios do nosso Deus. Mesmo na velhice darão fruto, permanecerão viçosos e verdejantes para proclamar que o Senhor é justo. Ele é minha rocha, nele não há injustiça. Amém? Quantos de vocês querem chegar na velhice e poder dar frutos, estarem ainda com saúde, com alegria, com paz? Eu tenho certeza que todos vocês. E aqui diz algo muito interessante que eu quero que você preste atenção. Aqui está escrito que os justos florescerão como a palmeira. E você sabe o que isso significa? Você sabia que a grande maioria das espécies de palmeiras, elas crescem nos climas do deserto? Isso mesmo, no deserto faz muito calor, chove pouquíssimo e tem ventos muito fortes. Mas as palmeiras, elas continuam crescendo e florescendo, enquanto as outras árvores murcham e morrem. E a promessa que Deus nos faz hoje é que se nós o servirmos, se nós formos justos, ou seja, obedientes, nós floresceremos como a palmeira. E mesmo que os outros à nossa volta estejam murchando, morrendo, mesmo em meio ao deserto, nós vamos florescer. E é por isso que você que está me ouvindo aqui hoje, você pode estar passando as piores provações da sua vida. Pode ser um problema no casamento, pode ser doença, pode ser falta de dinheiro, pode ser tantas outras coisas, mas você não vai morrer nesse deserto. Irmãos, tudo o que acontece ao nosso redor, todo o caos, as más notícias sobre a economia, não impedem Deus de nos fazer florescer e prosperar. E isso é maravilhoso porque a grande maioria das árvores, na medida em que as suas raízes vão crescendo, elas vão se afastando do tronco e têm as pontas das raízes afinadas. Mas a palmeira não, sabia disso? As raízes das palmeiras permanecem do mesmo tamanho. E essas mesmas raízes da palmeira, quando elas vão crescendo, elas vão abrindo caminho pelo deserto, passando pela areia seca, movediça, até encontrar estabilidade, que é uma coisa que as outras árvores não conseguem fazer. E é por isso, irmãos, que o nosso diferencial é esse. Nós temos o Espírito Santo de Deus, nós temos a presença do Senhor conosco. E ainda que os outros hoje parecem que estão muito melhor, na verdade, eles estão cavando a própria cova. E ainda que os outros parecem que estão indo muito mais rápido, estão vivendo muito melhor. Na verdade, a Bíblia diz que o caminho deles é um caminho de morte, é um caminho de perdição eterna, porque não estão firmados na palavra do Senhor. Eles não reconhecem Jesus como seu Senhor e Salvador. E por isso, irmãos, devemos ter muito cuidado ao invejar pessoas lá fora, pessoas que hoje estão bem, mas não estão servindo a Deus. A Bíblia diz no Salmo 73 que o salmista quase se desviou porque ele começou a olhar para a prosperidade dos ímpios. E ele começou a perceber que as pessoas do mundo não sofriam como ele, não passavam pelas mesmas lutas, tentações, provações. Mas neste mesmo Salmo 73, ele diz que decidiu buscar ao Senhor. E quando ele entrou em oração, Deus abriu seus olhos e ele começou a perceber que ele, na verdade, estava no caminho certo, apesar das lutas, e que todas aquelas pessoas más que não estavam buscando a Deus, elas estavam correndo um risco muito grande de se afastarem do Senhor completamente e perderem a sua salvação. Por isso, irmãos, que todo dia eu tenho trazido aqui uma palavra de Deus. Não adianta apenas orarmos, precisamos estar firmados na palavra, porque quando estamos firmados na palavra, nada nos destrói. Amém? Jesus, quando terminou seu sermão na montanha, ele terminou aquele sermão lá em Mateus capítulo 7, dizendo que todo aquele que obedecer aqueles ensinamentos será como um homem prudente que construiu a sua casa sobre a rocha. Vieram os ventos, as tempestades, mas aquela casa permaneceu de pé. Ao contrário daquele que ouve as palavras de Jesus, mas não obedece, esse é semelhante a um homem imprudente que construiu a sua casa sobre a areia. E veio as tempestades, o vento forte, e grande foi a ruína daquela casa. Por isso, irmãos, a nossa base tem que ser sólida, porque quando vier as tempestades, ou seja, as situações contrárias, adversas, os ventos fortes, nós estaremos seguros. Podemos sim balançar, assim como o tronco de uma palmeira. Nós podemos balançar de um lado para o outro, mas a palmeira, como está muito enraizada, ela é uma palmeira flexível. E quando bate um vento muito forte, ela se dobra, diferente de outras árvores, que quebram muito fácil. Então, irmãos, nós vamos agora fazer uma oração. Eu quero interceder por você, te ajudar na caminhada.
E se você puder, escreva aqui nos comentários: o Senhor falou comigo agora. Deus está falando comigo através dessa mensagem. Amém? Glórias a Deus. Irmãos, vamos continuar buscando ao Senhor. E eu quero orar por você, você que está sofrendo, você que não suporta mais. Deixa eu te dizer uma coisa: você vai aguentar sim. Jesus está com você. Creia naquela promessa que diz: tudo posso naquele que me fortalece. Se o Senhor Jesus está contigo, está nesse barco, você não vai afundar. Glória a Deus. Irmãos, a Bíblia diz no Salmo 1 que aquele que medita na palavra do Senhor dia e noite é como uma árvore plantada à beira de águas correntes. Dá fruto no tempo certo e as suas folhas não murcham. Tudo o que ele faz prospera. E é isso que eu desejo para você, que tudo prospere na sua vida, que tudo venha a dar certo, e para isso nós vamos orar agora. Se você puder, feche os seus olhos, eu quero interceder por você agora. Aleluia, vamos orar. Senhor meu Deus e meu Pai, eu quero te agradecer, Deus, por mais um dia em que estamos aqui orando, buscando a tua face. Pai, muito obrigado, Senhor, porque o Senhor tem nos sustentado. Apesar das lutas que temos passado, o Senhor tem sido a nossa fortaleza, o nosso refúgio. O Senhor tem nos tornado como as palmeiras no deserto. Nós estamos plantados na tua casa, ó Pai. Nós estamos firmados no Senhor. E é por isso que nós temos dado frutos. E é por isso que o Senhor tem nos enchido de alegria, de paz, de esperança. Pai, eu te peço, Senhor, que esse momento de oração nunca termine. Pai, que obra linda o Senhor está fazendo. Eu te louvo, Senhor, porque esta obra é maravilhosa, Pai, e grandes milagres nós temos testemunhado aqui. Eu te peço que agora, Pai, na vida deste irmão e desta irmã, aconteça também o milagre do renovo, o milagre da restituição, da restauração. Pai, muitos agora estão chorando, porque se sentem perdidos na caminhada. Eles se sentem, Pai, tão fracos e debilitados, mas a tua palavra diz que todos que estão cansados e sobrecarregados podem encontrar alívio no Senhor, podem renovar as suas forças. E é isso que eu te peço agora, Pai. Traga um renovo espiritual. Coloca a tua mão de poder sobre este coração que está aflito, preocupado e cansado. Senhor, tira com a mão, Senhor, toda dor, todo mal, todo peso espiritual, toda opressão maligna, eu repreendo em nome do Senhor Jesus. Na autoridade do nome de Jesus, eu mando embora tudo que foi levantado do diabo contra a vida dessa pessoa. Pai, eu te peço, Senhor, traga, Senhor, da tua proteção. Proteja-nos, ó Deus, com os teus anjos, com a tua presença. Não nos deixe, Senhor, cair em tentação. Não nos deixe, Senhor, voltar a viver as coisas deste mundo. Pai, nós somos propriedade exclusiva tua. Nós não pertencemos mais a este mundo. Nós somos cidadãos do céu, nós somos pessoas que andam contigo, Pai, e não queremos mais fracassar, não queremos mais dar lugar ao pecado, ao diabo. Pai, eu sei que muitas pessoas aqui não estão prosperando, porque ainda estão em desobediência. Mas nós aprendemos aqui, meu Pai, que vale a pena buscar ao Senhor, vale a pena andar contigo. Por isso essa pessoa está tomando a decisão agora, ela está arrependida. Ela está pedindo perdão a ti, Senhor. Tem misericórdia, ó Jesus. Muda a história dessa pessoa, Senhor. Renova, restaura, traz vida, traz vigor, traz um novo sentido para a vida dessa pessoa, Senhor. E que ela nunca mais venha olhar para trás. Que a cada dia ela esteja mais e mais firmada no Senhor. Que o Senhor faça essa pessoa florescer, ainda que no deserto. Ela seja como a palmeira, que ela venha florescer. Em nome do Senhor Jesus, Pai, eu abençoo cada pessoa, cada homem, cada mulher, cada pessoa que está aqui orando comigo, ó Deus. Não deixe essa pessoa quebrar essa corrente de fé, de oração, mas que o Senhor possa usá-lo nesta geração. Que essa pessoa seja uma bênção, em nome do Senhor Jesus. Eu quero te agradecer, ó Deus, mais um momento de oração. Vencemos mais uma etapa e que o Senhor nos fortaleça de dia e de noite, para todo sempre. Em nome de Jesus que eu oro e te agradeço. Amém. Glória a Deus. Olha, eu tenho percebido uma coisa que tem me deixado muito preocupado.
A cada 5 casais que eu tenho conversado, pelo menos 3 vivem pensando em se divorciar por estarem totalmente desgastados na sua vida conjugal. E talvez você seja uma dessas pessoas, ou porque você já se divorciou ou está pensando nisso, pois já não aguenta mais tanto sofrimento no casamento e na sua vida. Então eu vou te contar uma coisa. Ao longo do meu ministério, eu tenho aconselhado muitos casais e eu pude ver milagres acontecendo. Eu vi casamentos que tinham tudo para dar errado e começaram a dar certo. Casamentos que quem olhava pensava, não tem mais jeito de resolver. Mas eu também presenciei situações tão complexas que não bastava dizer que divórcio é pecado e ponto. Eu precisei ir além e tratar de cada caso de forma madura, compreensiva e à luz da palavra de Deus. E foi então que eu decidi registrar tudo isso que eu aprendi nesses anos em um único livro que já está transformando a vida de milhares de pessoas. O nome dele é O que a Igreja Não Te Conta Sobre Divórcio e Novo Casamento. Nele, eu abordo esse assunto que é tão sensível de uma maneira bíblica, sem julgamento e que vai te trazer conforto e direção. Eu sei que muitas vezes você sofre porque você não queria estar nessa situação e também não sabe como sair dela. Além disso, você ainda tem que lidar com o medo de estar fazendo a escolha errada todos os dias. E eu quero te falar uma coisa, você não precisa mais viver cheia de culpa e medo. Chegou a hora de você se livrar desse sentimento de confusão, de infelicidade. Chegou a hora de você acreditar que Deus te ama, Ele não esqueceu de você e Ele tem um plano abençoado para a sua vida. Todos os dias as pessoas me perguntam, pastor, até que ponto eu devo lutar pelo meu casamento? O que será que Deus vai pensar se eu me divorciar? Se eu me casar novamente, será que Deus vai me abençoar ou eu nunca mais poderei ser feliz com alguém? Por isso, além de responder essas e outras dúvidas de acordo com a palavra de Deus, eu conto no meu livro algumas situações reais vividas nos relacionamentos para que você se identifique e eu também mostro qual é a melhor decisão que você deve tomar, tá bom? Eu tenho certeza que esse livro vai ser um divisor de águas na sua vida. E para que você tenha acesso a esse conteúdo agora mesmo e comece já a mudar de vida, eu estou disponibilizando o livro no formato digital para você ler onde você estiver, no seu celular ou no seu computador. E tudo isso por um valor acessível e assim também você estará contribuindo para que o nosso ministério alcance ainda mais pessoas com a mensagem do Evangelho. É só você clicar no link que está bem aqui abaixo do vídeo, na descrição ou no primeiro comentário. É muito rápido, seguro e você vai receber na mesma hora o livro digital no seu e-mail, tá bom? Então clique agora no link que está aqui abaixo do vídeo e eu desejo toda sorte de bênçãos na sua vida. Um grande abraço, que Deus te abençoe.